Bom dia, galera. Hoje é sexta-feira e a gente... Vou mostrar a praia hoje pra vocês. A gente vai pra praia e eu vou gravar a lindeza que é essa praia aqui de Waikiki. Então, daqui a pouco a gente vai pegar o drone. Dá bom dia aí, amor. Bom dia, bom dia. O drone tá fazendo update. O drone tá fazendo update, a gente vai aqui no supermercado. Depois a gente vai pegar o drone, vai lá pra praia, fazer umas imagens legais, gravar tudo pra vocês, igual a gente fez ontem. Ontem a gente saiu da praia, gente, era... Acho que vocês viram no vlog anterior, um pedacinho. Era 6:30 da tarde. E a água aqui é super morninha. Uma delícia. Tava muito tava quente. Nossa, a gente foi 4 horas da tarde pra praia, que a gente subiu o vulcão. E tava quente, né, amor? Ah, vamos embora, porque o último prédio lá, alto, deu sombra. Me lembrou Balneário Camboriú. 6:30 da... o prédio deu sombra na areia. Deu sombra e aí a gente saiu... Não, e a gente saiu da água, tava mais frio do que dentro da água. Engraçado. Bom, agora a gente vai no mercado e depois eu gravo lá a praia pra vocês. Gente, olha aqui, meu nome em Hawaii é Caniela. Daniele, tão vendo? Gostei. Vamos achar outro. Não tem Marcos, não tem Melina e não tem Bruno. Só tem Daniele. Podem me chamar de Caniela, então, tá? Gente, sempre minha fantasia preferida de carnaval foi a havaiana, né? E olha, que legal. Tem a havaiana mesmo aqui, né? O set pra você se fantasiar. Olha que máximo. Ai, meu Deus, minhas pernas. 10:49. E olha, tem as flores, os colares. Lindos, né? Vamos lá no mercado. Comprei essa florzinha havaiana aqui, ó. Tira umas fotinhas com ela, tá vendo? Olha aqui que meu amor me deu. A plaquinha, Caniela. Diz ele que tem duas mulheres, Daniele New Jersey e Caniela no Havaí, né, amor? Então, a partir de agora, me chamem de Caniela, por favor, tá bom? Ó, Caniela. E só tinha meu nome, não tinha nem de Marcos, nem de Bruninho, nem de Melina. Melina, eu comprei essa canga pra ela. A legítima canga havaiana. Eu mandei foto de várias, ela escolheu essa aqui. Primeiro ela tinha escolhido uma branca linda, mas aí branco suja, né, gente? Então ficou essa aqui mesmo. Então é isso, agora a gente vai trocar o tênis, essas coisas, e vamos lá gravar a praia. Ó, eu acho que eu mostrei a vocês essa parte, mas eu mostrei à noite. Aquele primeiro dia a gente comeu um KFC aqui. Aqui à noite tem tipo uma feirinha, fica tudo iluminado. E o hotel que ficamos da outra vez é aquele ali, ó. Ah, é, aquele ali, ó. Ficamos lá em cima do Yasmin. Tem vídeo aí, põe Dani. Não ficamos lá porque a piscina tá em reforma, consegui ler. Num fórum, a piscina tá em reforma, tá fechada a piscina, falei, ah, né? E algumas varandas eles falaram que eu tá fechada, apesar que a gente não tá vendo reforma, daqui. É. Mas a gente ficou com medo de pegar algum apartamento com varanda e nem poder abrir a varanda, né? Mas você pode ver que tem uns cabos, na câmera não dá pra ver, mas tem uns cabos que é o pra subir, tipo um andaime pra subir os materiais da construção. É, e pega das varandas, mas não tão fechadas, elas estão abertas. Ó, esse aqui é o hotel Ala Moana. Surf Rider. Ontem a gente ficou na praia, ali já é a praia, a gente ficou na praia na frente dele. Essa parte aqui... É a parte antiga, tem a torre. É. E aquela torre ali é a parte nova. E aqui já é a avenida principal aqui de Waikiki. Essa parte aqui tem várias lojinhas, tem vários shoppings. Ó, esse aqui é um deles. Tem a Cheesecake Factory ali, que a amor nunca comeu na Cheesecake Factory, gente. Essa praia, ela é a avenida é a paralela da praia. A gente vai dar uma caminhada até ali no final e mostrar a praia hoje pra vocês. As meninas com uma motinha ali. A lojinha da Apple ali, a gente foi ontem, Fendi, Rolex, aí. Aqui
Tem loja chique também. Ah, H&M. Vamos ali, amor. Ver se tem uma calcinha preta de biquíni pra mim. Gente, parei ali na H&M, comprei uma calcinha preta de biquíni, só achei uma também. Tá acabando o verão, né? Eu acho que acaba os biquínis. Mas eu tô passada, cheio de promoção lá. Comprei dois vestidinhos lindos por 5 dólares cada. Um pra mim e um pra Melina. Tem sorvete ali também. Tem? Mas tava bem baratinho as coisas. Agora a gente vai lá continuar a nossa andança. Olha aí. Ó, tem um trenzinho aí, ó. Lembra da minha infância esses trenzinhos. Lá em Guarapari. Achava o máximo andar de trenzinho. Limusine. Eu e Marcos, hoje a gente tava tentando entender quem vem pra Havaí da volta de limusine, gente. Mas saiu uma noiva ali na porta da H&M, tava noiva e o noivo. Ah, então é ela que tava na limusine, né? Aí eu dou até um desconto pra ela, então. Olha como é lindo aqui, eu no Lulu. Olha esse prédio, que interessante. Ele tá show. Né? Parece uma colmeia. Deixa eu parar aqui pra mostrar, pessoal. Olha lá. Parece uma colmeiazinha, né? Pois é. Nossa, tá quente demais. O Marcos tava olhando aquele prédio ali, ó. Tão vendo ali? Gente, é um tem, o último andar dele é um triplex. Olha, que delícia. Ah, senhor! Fácil ganhar nessa Powerball. Vou trazer uns inscritos pra passar a semana comigo no Havaí. Olha aqui, gente. Que lugar maravilhoso. Que lugar gostoso. Ó, a praia, a gente poderia ter ido lá pelo nosso hotel, tá? Porque a gente quis vir numa outra praia aqui. Pra mostrar a vocês. Olha o Starbucks aí. Mas tá tão quente, gente, que nem dá pra tomar café. Deve estar quase 40 graus, nem sei. Passamos numa loja agora vendendo havaianas. Gente, se teve alguém que conseguiu dominar o mundo foi a tal das havaianas, né? Que eu amo, diga-se de passagem, né? Aqui, engraçado que eu tô usando tênis aqui, que a gente já fez muita caminhada. Mas da outra vez que a gente veio pra Havaí, só usei havaiana. E minha sogra ainda me mandou duas havaianas pelo Marcos. Pronto, tô no céu, né? Então, olha, essa ABC dominou o Havaí. A havaiana dominou o mundo e a ABC o Havaí. É que tá escrito Delhi, deve ser que os caras fazem sanduíche também. Ó, saímos lá da rua que a gente tava, entramos aqui no bequinho e vamos sair aqui na praia. Na praia. Mais um pouquinho da praia. Olha que coisa mais linda. Gente, é um paraíso, né? Eu sei que tem lugares paradisíacos também no Brasil, no mundo todo, né, gente? Por isso que eu gosto de viajar. Que eu quero conhecer cada lugarzinho que eu tiver a oportunidade. Claro que no Brasil também, quando eu estiver aí. Aí dá vontade de cantar aquela música. O Havaí é aqui, tudo que sonhares, todo Paris. Eu acho que é assim. Gente, muito lindo. Ó, espero que vocês estejam gostando aí dos vlogs, mostrando um pouquinho de Honolulu pra vocês. Agora você imagina você poder morar no Havaí, ganhar em dólar e morar nesse paraíso. É demais. Galera andando ali, ó. Bem calminha essa praia. O moço soltou o drone. Uma delícia. Lindo, né, gente? Respira aqui, é legal que dá pra vocês vir até o final. Tô com a mochila do drone aqui segurando. E ver esse paraíso. Paraíso! Aí, ó. Quem tá aqui? A maioria das praias tem banheiro público.
Eu queria mostrar o telefone. Ah, esse não tem. Que o outro telefone daqui, ele é cheio de flor. Ai, estamos na frente da praia agora. Olha esse restaurante. E olha a vista dele. Falei com o Marcos que eu quero comer aqui. Com essa vista. Tem outro ali, ó. Passando pela passarela, ó. Esses hotéis aqui. Bem de frente, tá vendo? Tinha um ali que é aquela piscina com a borda infinita. Uma delícia. E tem essas cabaninhas aí, ó. Que eu, com certeza, você paga mesmo você estando no hotel pra ficar com elas. Ontem a gente ficou na praia aqui. Mas a gente não mostrou porque eu não trouxe a câmera. Gente, Marcos soltou o drone aqui. Perdeu o sinal. Perdi o sinal. A gente achou até que ia perder o drone. E não, ele falou que não ia funcionar a função de voltar pra casa, que ele volta sozinho. Tipo, vai atrás do seu drone. Vai atrás do drone pra receber esse sinal pra ficar de olho. Ele falou que ia pousar. Aí eu ouvi um barulhinho, vum, vum, vum. Falei, amor, ele tá em cima. É, depois do desespero todo, ele tava em cima da gente. Mas, misteriosamente, o drone apareceu todo molhado. Eu falei, ou ele deu um mergulho aí no Havaí, ou ele ficou muito baixo, porque o Marcos tinha botado ele lá no surfista e alguém jogou água nele. Só pode. Só tem o rosinho aí, ó. É bem antigo. Aí você vê. Pelos outros hotéis que estão agora na orla de Waikiki, olha. Mas na época devia ser a sensação, né? Um hotel assim na beira da praia. Ó, tem estacionamento de bicicleta, tem estacionamento de carro. E no Havaí temos estacionamento de prancha, que tá chegando na praia. Provavelmente você aluga um espaço, prende a sua prancha. E quando vier pra praia, ela já está aqui. Pronta. Gente, eu comprei esse vestidinho aqui na H&M hoje. Olha que lindinho. Por 5 dólares. Olha. 5 dólares. Vocês acreditam? Ele tem um babadinho aqui, ó. Lindo, né? E comprei um lindo pra Melina também. Bom, tô pronta. A gente vai sair pra jantar. E eu vou continuar gravando meu vlog. Agora a gente tá no elevador. Vamos jantar, amor? Vamos comer. Vamos lá no Duque, o restaurante que a gente foi da outra vez, que a gente adora. Tomar um gole de cerveja também. Isso. Ó, e chegamos na rua agora à noite. Tá bem movimentado aqui. O restaurante que a gente vai aqui pertinho. E o restaurante que a gente vai, eu estou de chinelo. E Marcos também. Porque ele é na areia. Praticamente na areia. Então, aí, aqui, ó, aqui é uma das avenidas principais, né? A praia é logo ali, agora vocês já sabem. E a night tá assim, ó, embalos de sexta-noite, não é sábado. Ó, tem um ônibus de turismo aqui também, mano. Comer nesse restaurante aqui, ó. Ducks. Tá vendo? E ele dá lá na praia. Ó, o
Lari aqui, tá vendo? O outro aqui. E a praia ali, ó. Estão vendo as... ali já é a praia. Onde tá as tochas. E a gente vai jantar por aqui. A gente veio aqui no primeiro dia, vocês lembram? Tem o... que eu molhei o pé na água, foi aqui na frente. Então agora a gente veio jantar. A gente pediu cerveja havaiana pra testar. A minha tem um gostinho no fundo de abacaxi, eu tenho certeza. É isso aí mesmo, né? E a sua? Cerveja normal. Mas lá tá normal, né? Parece a Cura Slide lá. Mas é gostosa. Apesar que parece com abacaxi, é gostosa. Gente, não vai dar pra vocês verem aqui, mas eu tô falando com o Marcos que uma coisa que eu não via em Londres era céu estrelado. E aqui você vê, só que pela câmera a gente, vocês não vão conseguir enxergar, né? Não vai enxergar nada. Não vai enxergar nada. Uma coisa... Mas anyway, céu estrelado. E quando eu era criança, eu viajava. Eu lembro que eu ficava na janela do carro, eu adorava viajar. Hoje eu detesto viajar à noite, tá? Morro de medo. Mas quando eu era criança, a gente tem medo de nada, né? De estrada. Eu ficava na janela agarrada assim do carro ou do ônibus, olhando as estrelas, porque eu sempre achei lindo. E aqui o céu tá bonito, não tá tão estrelado. E Londres, uma coisa que me fazia sentir muito assim, é você olhar o céu e não ver as estrelas. Dificilmente quem estiver em Londres pode olhar, vocês não vão conseguir ver o céu estrelado, né? New Jersey a gente vê, não tanto quanto aqui, mas vê. Saímos agora do restaurante que a gente estava, que é esse aqui atrás, ó. E já estamos aqui, ó, na areia da praia. Então o restaurante... Nossa, vai ficar escuro. O restaurante é bem pé na areia. E amor, o que, que a gente tava falando agora? A gente veio pra Havaí comemorar o quê? Um ano de casado. Um ano de casado. Dia 4 de agosto a gente faz um ano de casado. E vocês acompanharam nossa viagem no ano passado. Só que o ano passado a gente não veio assim que a gente casou. A gente veio em setembro, que o Marcos só conseguiu tirar férias em setembro. E engraçado, eu acho que eu até falei no outro vlog, que eu falei assim, ah, eu quero comemorar um ano de casado no Havaí. E olha que onde a gente tá. Força do pensamento, né? Bom, então vou me despedir de vocês. A gente veio aqui. Meu pé já tá enterrado na areia. A cerveja tava uma delícia, a comida estava uma delícia, a noite estava uma delícia, tudo uma delícia. Então é isso, super beijo pra vocês, dá tchau aqui, amor. Tchau, tchau. Tchau. Beijo, se inscreve aí que tem muito vlog pra vir ainda, vou gravar todos os dias que eu estiver aqui no Havaí pra vocês, tá bom? Beijo, tchau.